Estamos prontos pra morrer. Do que vale a nossa vida sem a presença de Deus? E diante da imagem estão os três jovens hebreus. Quem vos poderá livrar? Assim perguntou o rei. Ó rei, tu fica sabendo se o nosso Deus não nos livrar. Diante desta tua imagem não iremos nos prostrar. É melhor morrer queimado do que viver separado da presença de Jeová. Podem aquecer a fornalha até sete vezes mais. Se o nosso Deus não nos livrar, não vamos voltar atrás. Disse o rei, peguei os moços, lancei lá dentro do fogo. Vamos ver no que vai dar. Olhem lá dentro das chamas, o que foi que aconteceu? Quatro homens caminhando e eu só coloquei três. Ele é o quarto homem, até no fogo ele é meu. Não queimou nem seus cabelos. Foi Jesus o carpinteiro que livrou os três hebreus. Sai Sadraque, sai Mesaque, Abednego vem sorrindo. Não tem cheiro de fumaça, nem cinzas em seus vestidos. É o mesmo que entrou na cova com Daniel, mandando o céu e a terra. Ele é general de guerra, Deus conosco, Emmanuel. Olhem lá dentro das chamas, o que foi que aconteceu? Sadraque, sai Mesaque, Abednego vem sorrindo. Não tem cheiro de fumaça,